Começando mais um vlog pra vocês, eu sou Cici Mendes, seja bem-vindo ao canal Dúvidas de Beleza. Hoje tá um dia lindo, ensolarado, nem parece esses dias frios que são frequentes, né, por aqui. Geralmente o dia tá nublado, feio, e hoje o dia está lindo e ensolarado. Vim abrir esse vlog, desejar boas-vindas pra vocês. Já explico direitinho porque eu sumi, como que vai ser esse vlog, mas agora, ó, vamos admirar esse sol, essa luz bonita, começar esse vlog com uma vibe boa. Já deixa aquele like, aquele joinha e vem comigo! Já estou com a pele limpa, eu quero fazer uma preparação de pele bem básica. Hoje eu quero fazer uma make básica também. Quero testar esse BB Cream da L'Oreal. E também quero melhorar minha cara, né? Fiquei doente esses dias, por isso dei uma sumida sem vídeo. Quero agradecer pelas mensagens. Gente, cada mensagem linda. Recebi e-mail, recebi mensagem privada no Instagram, perguntando como eu estava. Muito obrigada a todos vocês que mandaram mensagem, que se preocuparam, que vibraram, torceram para eu voltar logo. E aqui estou voltando. Ainda falta um pouquinho para ficar 100%, mas estou bem. Eu tive algum problema de estômago, que eu fiquei muito mal. No último vlog, que foi numa quarta-feira, né, eu falei que estava passando mal, mas depois daquilo piorou. Fiquei vários dias sem conseguir comer, só tomando soro. E quando a gente não come, a gente fica fraco, né? E não dá para trabalhar. Então descansei, me hidratei bastante, tomei soro, tomei líquido. E graças a Deus passou. Agora eu tô conseguindo comer, né? Então, se consegue comer, a coisa tá boa. Eu vou fazendo aqui a rotina, já conversando com vocês. Eu quero passar um hidratante. Vocês viram que eu usei o scrub da Dermotivin, que é um esfoliante. Não vou passar tônico, não. Hoje vai ser bem básico, bem rápido. Vou passar só esse hidratante da Ruby Rose, Ruby Skin. Tô sem unha feita desde quando eu fiquei doente. Daqui uns dias vou fazer. Mas agora, relevem, né? E aí foi isso, gente. Vi minha avó pela Greta, como fala aqui no interior. Ou quem é mais velho entende esse ditado, né? Quando a coisa fica ruim. Se você não entendeu, se você é mais novo, pergunta sua mãe, seu pai, sua tia, que eles vão te explicar o que é vir minha avó pela Greta. Então foi isso. Fiquei mal, mas ressurgi. Ressurgi das cinzas para brilhar. Então já me ajuda a brilhar muito, deixe like nesse vídeo. Se você tá vendo esse vídeo e não é inscrito no canal, para agora, se inscreva. Não faça isso com o YouTube. Se você acompanha, se você gosta, se inscreva, poxa. Seja bem-vindo, ó. Bora lá, se inscreva aqui no canal. Não fica assistindo sem ser inscrito. Isso é ruim, muito ruim. Já vou hidratar os lábios. Hoje é jogo rápido. Bepantrix derma. Olhos, Nivea Q10 Plus C. A ideia é gravar o dia de hoje. Eu não ia ter vlog nesse domingo, porque como eu me recuperei quase agora, né? Hoje é sexta-feira, eu me senti bem, tipo ontem. Então não teria vlog, mas aí hoje eu falei, ah, vou filmar o meu dia. E nesses dias que eu tava doente, você fica deitada, parada, pensando na vida, eu vi que as coisas aqui no YouTube precisam ser assim. A gente tem que fazer quando se sentir bem, quando se sentir alegre, quando tiver energia pra passar, então vai ser assim. Tô me sentindo bem, igual hoje, tô alegre, tô com energia boa, vou fazer vlog. Isso vai valer pra aquilo que a gente conversou, né, dos vlogs de quarta. só vai ter quando eu estiver bem. E também eu não vou fazer só o vlog no meio da semana, sabe? Eu quero fazer vlog, fazer vídeo de resenha, intercalando. Mas vlog só vai acontecer quando eu estiver assim, ó, pleníssima. Então, fique atento ao canal, se você gosta do conteúdo, que vai sempre, né, ter alguma coisa, mas eu não quero essa coisa assim, ai, você tem que fazer nesse dia tal, fazer isso, nesse dia tal, fazer isso. Tem conteúdo, gente, e o importante é o conteúdo me fazer bem, né, produzir o conteúdo me fazer bem e assistir fazer bem pra vocês. Aqui no canal tem resenha antiga, mas muito completa, do BB Cream da L'Oreal. E aí... depois eu usei umas 2, 3 embalagens, né? Depois minha mãe amou, começou a usar, eu sempre comprava pra ela, ela não ficava sem. A gente usa a cor escura. Só que aí agora o dela acabou e eu fui comprar, e daquele tradicional não tem mais na cor escura. Só estava encontrando claro e médio. E aí eu vi esse BB Cream efeito mate, esse que tem essa faixa verde, e nele tem sim 3 tons. Esse aqui eu tô morena, que eu comprei pra minha mãe. Até falei com ela, né, pra observar, já que ela gostava tanto do outro, né, se esse aqui também seria legal. E aí eu pensei, vou aproveitar também e testar, já que eu tenho uma resenha do outro, né, então vamos fazer um conteúdo com esse também. Então esse aqui é o BB Cream Efeito Mate 5 em 1 da L'Oreal. Eu entreguei pra minha mãe a bisnaguinha e guardei a caixa aqui porque eu queria ter as informações pra mostrar pra vocês. Aqui promete efeito mate 5 em 1, ação antibrilho, hidrata a pele, suaviza imperfeições, uniformiza e ilumina e protege dos raios UV. Aqui tem o antes e depois, né? O que é BB Cream? No meu vídeo, que eu vou deixar linkado na tela final do vídeo antigo... Ai, gente, foi um dos primeiros vídeos do canal, é bem antigo mesmo. Eu explico direitinho, mas BB Cream é um produto multifuncional. Aqui nessa bisnaguinha... tem um produto que vai ajudar a hidratar a pele, vai entregar uma certa proteção solar, vai uniformizar porque tem cor e vai tratar. E nesse caso aqui o tratamento é o tratamento anti-oleosidade. É um produto que promete efeito mate. 5 benefícios: 1, ação antibrilho, 2, hidrata a pele, 3, suaviza imperfeições, 4, uniformiza e ilumina e 5, protege dos raios UV. Eu gostava do outro, gostava bastante. Vamos ver, né? Hoje eu só tô querendo fazer uma makezinha pra melhorar a cara. Eu vou só no supermercado daqui a pouco. Olha, gente, a cor certinha da minha pele. Ele tá desaparecendo aqui. Minha mãe saiu depois sem perguntar pra ela o que ela achou. Fiquei com medo dela não gostar, porque ela era acostumada há anos a usar aquele tradicional, né? Olha. Tô achando que tá deixando a pele bonitinha. Hoje eu quero uma pele mais iluminada, com cara de pele saudável. Tocou campainha, era Correios, chegou recebidos. E aí eu decidi dar uma polida assim com o pincel. Eu gosto de um acabamento de pincel. Vou usar meu corretivo da Fenty Beauty. By Rihanna, shine bright like a diamond. Cici, por que você não tá passando corretivo igual todo mundo passa agora, só puxando aqui no cantinho? Por que, gente? Eu preciso... de cobrir muita coisa aqui embaixo, porque eu vim de dias difíceis. Então não dá só pra fazer negocinho da moda, não. Hoje tem que tacar Shine Bright Like a Diamond aqui, ó. Comprei esse iluminador contorno baratinho da Pink 21. Vou só dar um talento com ele daqui a pouco aqui nas bochechas. Estamos gêmeas, olha. Olha nessa blusa, chega aqui perto. Eu e Bibi estamos com blusas iguais. Ah! A gente vai no supermercado, né, Bibi? Só vou passar um batonzinho aqui, tá? Nós já vamos? Eu tô pulando pro pessoal ver minha roupa. Tá pulando pra vocês verem a roupa dela. Mas eu vou fazer foto lá fora, aí dá pra todo mundo ver, ó. Ela tá com short muito legal. Vai calçar um tênis. Já pode ir calçando o tênis lá enquanto eu passo o batom. Vai lá e pega a bolsinha e o tênis. Fecha a porta pra mim, please. Estou indo com Bibi comprar um chinelo pra ela. Gente, se tem uma coisa que destrói chinelo, é pé de criança. Vocês lembram que eu fui com Bibi mesmo, alguns vlogs atrás, comprar um chinelo pro irmão dela, né? Depois daquele, já tive que comprar outro. Aquele que eu comprei naquele vlog já acabou. Pé de criança e chinelo... Aí agora a Bibi tá precisando de um novo. Oi, pessoal. Eu vou fazer uma coisa. Olha a minha máscara. Bibi invadiu o vídeo. Vai falando aí. Fala a importância de usar máscara. É importante usar máscara, usar o gel, porque coronavírus. Usem máscara. E álcool gel, porque o coronavírus tá chegando em qualquer lugar. Cadê o caderno? Esse é meu irmão, ele está comendo chips. Ele passou por ali e depois por aqui. Vocês viram? Tchau, pessoal! Eu beijo, vou depois. Não tem seu chinelo? Não tem chinelo do tamanho dela. Deixa eu ver aqui atrás. Mas só tem esse supermercado aqui, tem que ser agora só no dia que for no centro. Ah, então vamos procurar outras coisas, depois a gente vai e ver o que a gente faz. Bibi não tá mais triste, né, Bibi? Porque agora ela não encontrou o chinelo, mas ela comprou, olha, buchinha pra ela de patinho e pro irmão dela de sapinho, ó. E cadê o sabonete que você comprou? Você tava triste antes, não tava? Porque não tinha achado o quê? Chinelo. Qual que é mais bonita, Bibi? Você tá aí, né, cara? É dessa aqui que eu quero comprar, ó. Tá pronta, Bibi? Nós achamos aqui na pracinha um negócio de carro elétrico. Aí Bibi vai andar e o irmão dela tá vindo também pra andar junto. Aproveitar pra eles brincarem um pouquinho. Tá animada, Bibi? Bibi? Tá só mexendo o carro. Bibi? Tá animada? Vai dirigir direitinho? But knowing I'm with you. mostrar pra vocês o recebidos de hoje. Recebido CeraVe. Olha que caixa linda. Sua rotina de hidratação ficou ainda mais completa. Recebi esse press kit lindo da CeraVe pra contar do creme reparador para olhos. Olha só. Temos uma super novidade para cuidados com a pele. Amei que essa caixa tem bastante informação. Aqui fala que hidrata por 24 horas, ajuda a acalmar a pele. Na fórmula tem 3 ceramidas essenciais, niacinamida, extratos botânicos, ácido hialurônico e ainda veio um creme grande, né, desse CeraVe. Quem acompanhou os últimos vlogs lembra que eu comprei esse creme aqui para dar de presente para minha prima e agora eu tenho um para mim. Eu gosto muito desse creme, eu tenho pequenininho. Fica aqui, ó, do lado da minha cama. E agora vou ter o grandão. Mas estou muito ansiosa para testar o creme para a área dos olhos. Vou testar e compartilhar com vocês. Muito, muito obrigada, CeraVe. E agora eu vou colocar o celular no tripé para a gente poder avaliar essa pele, né? A pele que eu fiz durante o dia com o BB Cream da L'Oreal. Gostei, viu? Ficou uma pele leve, iluminada, ficou típica pele de BB Cream. Então vamos ver essa pele que eu fiz hoje com BB Cream, efeito matte 5 em 1 da L'Oreal. Ainda quero testar mais, hoje foi o meu primeiro dia de uso e eu achei bem bacana. A pele ficou daquela forma que a gente espera que fique uma pele com BB Cream. Ficou uma pele leve, bonita. Uma coisa que eu observei é que na testa deu, assim, uma brilhadinha. Mas é aquele brilho na testa, tipo quando a gente sai no sol, anda. Foi o que eu fiz hoje, né? Ainda mais com criança. Mas eu gostei muito, a pele tá sequinha. Ele entrega essa sensação de pele leve, de pele seca. Mas não faz um acabamento mate. O acabamento dele é um acabamento mais, assim, de BB Cream coreano. Faz uma pele boa. Eu gostei bastante, mas não achei que é mate, não. Tô com o batom, assim, todo borrado, porque aquela hora eu saí de máscara, né? Passei batom porque eu ia tirar umas fotos na rua com o BB, mas a máscara acaba borrando. Como eu falei com vocês, esse BB Cream é da minha mãe, mas depois eu pego com ela pra fazer mais alguns testes e compartilhar com vocês. Mas, de maneira geral, era o que eu queria hoje. Eu queria uma pele mais leve, mais iluminada. Amei essa paletinha de iluminador e bronzer. Foi a primeira vez que eu usei também. Gostei. Enfim, a pele ficou do jeito que eu queria hoje. E agora eu quero tomar um banho, tirar essa make e fazer uma máscara. Tempos que eu não faço máscara. Acabei de tirar minha máscara, estou hidratadíssima. Amo essa sensação pós-máscara, olha. Percebam essa hidratação. Quero, antes de terminar esse vlog, fazer um convite para você que tem dúvidas sobre Roacutan. O Henrique, seguidor do canal, amigo, ele sempre teve problemas com acne, né? Sempre lutou muito com a acne, tentou de tudo, já usou vários produtinhos, foi em vários dermatos, mas as espinhas dele não desapareciam, e eram aquelas espinhas bem inflamadas. E aí ele começou a tomar Roacutan, e eu convidei o Henrique para fazer pro site Dúvidas de Beleza um diário de Roacutan. Agora ele já tá entrando no segundo mês, então ele escreveu pra gente um diário bem completinho, delicioso de ler. O Henrique tem um senso de humor muito legal, então assim, ele fez pro Dúvidas de Beleza, para vocês, para quem chegar no site, né, interessado nesse tema, ter lá um diário de Roacutan e poder se inspirar, né? Poder até receber ajuda ali, porque a experiência dele certamente pode ajudar muitas pessoas. Vou deixar o link para o site Dúvidas de Beleza aqui embaixo, o link direto, mas você também pode entrar direto, ó, duvidasdebeleza.com, se quiser clica no link, se não digita duvidasdebeleza.com, para você conhecer e acompanhar o diário de Roacutan. E aí, se vocês tiverem dúvidas, podem mandar para mim no Instagram, podem mandar aqui no canal, e eu vou passar essas dúvidas para o Henrique, para ele respondendo nos próximos capítulos do Diário de Roacutan. Tá muito legal, gente. Se você tem dúvidas sobre Roacutan, se você gostaria de tomar, se você tá tomando, quer conhecer uma experiência de Roacutan em pele masculina, vá lá para começar a acompanhar esse Diário de Roacutan do Henrique. E é isso, quero agradecer a você que esteve comigo nesse vlog, tô muito feliz por ter voltado, eu gosto muito de gravar, então agora eu tô animada, tô bem, né, tô com a saúde plena pra poder fazer tudo isso, tenho muitas coisas pra fazer nos próximos dias, e é isso, me acompanha no Instagram, @SirlaineMendes, me acompanha aqui no YouTube, se você não é inscrito, se inscreva, vou começar também no TikTok, mas quando eu liberar lá, aviso pra vocês também, aviso lá no Instagram, aviso aqui, e é isso. Boa semana, se cuide, fique bem, confie que Deus cuida de você. Mesmo parecendo que tá tudo uma bagunça, que sua vida não tá indo pra frente, que tá tudo bagunçado, confia, Deus tá cuidando de você. Mas nesse tempo, peça pra Ele ajuda, converse com Ele, conte pra Ele aquilo que tá te incomodando, bata aquele papo com Deus que é muito bom. Além de você ficar mais leve, né, quando você conversa com Deus, Ele te escuta, te responde e saiba que todos os dias Ele cuida de você. Todo dia, quando você acorda, Ele já providenciou tudo que você precisa, né, pra vencer o que você tá passando. Prova disso que você tá aqui agora, né? Agora ouvindo o que eu tô falando. Então Deus tem cuidado de você e tem muitas coisas boas, né, pra todos nós. Um grande beijo e até o próximo vídeo.